O craque Michael Jordan não se conforma. Acha que está ganhando pouco pelo show que dá nas quadras. Jordan exige um contrato milionário e faz uma ameaça: deixar o Chicago Bulls. Não é fácil saber para onde ele vai. Ainda mais que agora ele deu para esconder a bola abaixo da linha da cintura. Por essas e outras, Michael Jordan foi escolhido pela quarta vez o melhor jogador do ano. E jamais alguém tinha conseguido 96% dos votos. Estava na hora de pedir aumento, não? Foi o que ele fez. Ele quer 36 milhões de dólares por 2 anos de contrato. E por que não? Patrick Ewing, do Knicks, e Shaquille O'Neal, do Orlando Magic, ganham mais do que ele. Logo, ele, o maior jogador de basquete de todos os tempos. Ou como diz o técnico do Bulls, Phil Jackson: se Sylvester Stallone ganha 20 milhões de dólares por filme, por que é que Michael não merece 18 por campeonato? Bem, não é que ele esteja exatamente atravessando dificuldades. Só do Bulls, Michael recebe 4 milhões de dólares por ano. E no ano passado, só em comerciais, ele faturou outros 36 milhões de dólares. Michael diz que não quer sair do Bulls, mas como daqui a pouco ele se tornará dono do próprio passe, ele já deu a entender que pode ir para outro time, até ganhando menos. É porque ele acha que no Bulls não está sendo bem tratado. Terminou agora há pouco o treino da seleção brasileira para o jogo contra a Croácia. Para fugir do calor de 40 graus, o time só entrou em campo no início da noite. De Manaus, ao vivo, as informações do repórter Tino Marcos. O técnico Zagallo antecipou em 40 minutos de coletivo as experiências que vai fazer no jogo de amanhã. O volante Flávio Conceição foi para a lateral direita e se mostrou ainda um pouco tímido na posição. Zé Elias ganhou um lugar no meio-campo e no ataque Luizão fez a dupla com Sávio, que treinou sem problemas e mostrou que está recuperado das pancadas que sofreu no tornozelo. Resultado: vitória dos titulares por 3 a 0. O primeiro gol foi de Luizão e os dois últimos você vai ver agora. Vamos acompanhar aí a jogada pela esquerda da seleção brasileira com Sávio, que vai à linha de fundo e chuta. Rivaldo, mesmo caído, marca para os titulares. Era o segundo gol do coletivo da seleção brasileira. Logo depois, um golaço do zagueiro Alexandre Lopes. Um gol realmente muito bonito que ganhou aí os parabéns do companheiro Aldair, capitão da seleção brasileira. Foi só um treino de preparação e, apesar das mudanças, o time mostrou bom entrosamento, bem ao gosto do padrão Zagallo de qualidade. Tino Marcos, de Manaus. Sai a fórmula do próximo Campeonato Brasileiro de Futebol. A competição terá apenas um turno de classificação e 8 clubes nas fases finais. Foram 3 horas de reunião para decidir as regras do próximo Campeonato Brasileiro. A possibilidade da disputa em 2 turnos foi logo descartada por falta de datas. Os 24 clubes jogam entre si na primeira fase. O início da competição foi antecipado em 1 semana. A primeira rodada vai ser no dia 11 de agosto. E a decisão está marcada para o dia 15 de dezembro. Assim, o campeonato será um pouco mais longo, uma estratégia para garantir mais clubes nas finais. A discussão principal da reunião foi para definir o número de equipes que vão se classificar para as fases finais do campeonato. A CBF queria 4 participantes, os clubes sugeriram 8. Prevaleceu a vontade dos clubes. Eu acho que vai ser um campeonato melhor do que foi o do ano passado, mas ainda não ideal. O ideal a gente só vai conseguir com a mudança do calendário. É, mas a fórmula é boa. É justa para a definição dos 8 melhores que fazem quartas de final, semifinais e a grande final. Mas restava uma dúvida. Sendo o campeonato disputado em turno único, qual seria o critério para definir, principalmente nos grandes clássicos, quem jogaria em casa e quem seria o visitante? Eu conversei agora há pouco com o Ricardo Teixeira, presidente da CBF, e ele me disse: na hora de armar a tabela, vai levar em conta o campeonato do ano passado. Exemplo: se Palmeiras e Flamengo, que jogaram aqui no Rio no ano passado, neste ano jogarão em São Paulo.